Fala pessoal, tudo bom com vocês, pessoal? Tudo certinho? Então, pessoal, isso aí é um desenho técnico da Pandanus candelabro, a famosa planta que nasce e cresce em cima do diamante. Todo mundo sabe, eu já cansei de explicar para vocês aqui que na verdade essa planta, ela se desenvolve bem em terreno que tem kimberlito, porque o kimberlito tem ali magnésio, potássio, fósforo, que são fertilizantes naturais. E por isso que ela se dá bem e acaba ficando muito grande em cima. É um indicador sim. Tá entendendo? Justamente por causa do fertilizante. E nosso amigo Gomes, lá diretamente da África, da Angola, mandou, disponibilizou algumas imagens, sabe, pessoal, que a gente tem muito contato aqui, pouco, né, na verdade, aqui no Brasil. Então isso aí é muito legal, eu vou estar mostrando para vocês aí as imagens que ele deixou, com o áudio que ele fez lá mesmo, tá bom, pessoal? Mas é isso aí. Os que eu vi dela. Ah, Os que eu. essa vídeo. Foi ele que tocou tudo na varanda já. Aqui já chegamos no local onde a ilha, onde que tem a planta. E agora assim já vamos mandar, viemos tirar o vídeo para às vezes para analisar a planta. Mas acho que é o pandano mesmo, porque tá numa ilha de quatro ilhas. Quase tem que atravessar e ir no meio, ele está no meio do rio. O rio é este, é grande. Ele chama Rio Lunda. Chama o Tibaco agora. É, na sua hora partiu. Essas são raízes da planta. Já chegamos aqui na ilha. E agora aqui encontramos raiz mais forte, mas conseguimos de abrir um pouco, encontramos já tá podre. E agora não soubemos se o engenheiro, se podemos nos dirigir para às vezes aí podemos seguir o raiz. O raiz, aquele que está podre, para nós encontrar o kimberlite. Mas já estamos no local, é numa ilha. E agora aqui mesmo, já chegamos mesmo dentro da planta. Os raízes, está aqui eles. E a planta é essa.
Aqui, olha, esse é pau. Bom, pessoal, mas é isso aí. Queria agradecer o Gomes mais uma vez, nosso irmão angolano, que mandou essas imagens pra gente. Tá bom, pessoal? Queria pedir encarecidamente que você pudesse se inscrever no canal, deixar seu like, fazer parte da família. O nosso grupo do WhatsApp vai estar no primeiro comentário fixado. Forte abraço, fique todos com Deus, não se esqueça de se cuidar e até a próxima.